Eu vou novamente lembrar a nossa agenda. A gente teve uma primeira palestra muito boa. Foi apresentado pelo Erlon Fernandes, de arquitetura de conectividade para ambientes de computação em nuvem. Quem não pôde assistir, recomendo muito, que depois ela vai ficar, vai ficar disponível no portal softwarelivre.gov.br, que a pessoa baixe e assista posteriormente. Uma palestra com uma visão muito boa, única, desprendida de qualquer marca de software, né? Sobre o que vem trazendo solução às empresas de infraestrutura para conectividade, né? A gente vai estar assistindo agora uma palestra de virtualização com o Shen, do colega Gunther Bockmann. Me desculpe se eu estiver falando errado aqui, Gunther. Me corrija aí. Como é que pronuncia seu sobrenome? É Gunther Bockmann. Bockmann? Nossa. Depois dessa palestra, eu vou estar apresentando, então, às 11 horas, gestão de infraestrutura com OpenStack. Às 13 horas, às 12 vai parar para o almoço. Às 13 horas a gente vai estar retornando com o framework para automação e provisionamento e configuração com o Chef, que eu também vou estar apresentando. Às 14, aí a gente vai parar às 14 e vai retornar às 15 com a palestra Ferramenta de Gestão de Autoescalonamento, Balanceamento e Monitoramento de Projetos com Scala, que vai ser apresentado pelo colega Fabiano Pereira. E às 16 horas, vamos fechar o dia com a palestra de desenvolvimento em nuvem utilizando o jCloud com o colega Adson Wilker. Eu passo a palavra, então, ao colega Gunther. Ele apresentar a palestra de virtualização com o Shen. Ok, bom dia, pessoal. Bom dia, Alexandre. Não sei se vocês já estão conseguindo enxergar aí a apresentação, tá ok? Alexandre? Tá aparecendo sim. Opa, Gunther, tá? Tá aparecendo sim. Tranquilo, então vamos lá. Bom, me apresentar primeiro, para quem não me conhece, meu nome é Gunther Bockmann, trabalho aqui em Recife, no Centro de Especialização em Linux e Virtualização. E agora também a gente está adentrando um pouco na área de storage, né? Já que a nossa infraestrutura de virtualização hoje está sendo contemplada nas todas as regionais do SERPRO com equipamento de storage, né? Rede SAN. Bom, eu já trabalho aqui com a virtualização aqui em Recife, eu acho que faz uns 4 anos mais ou menos que a gente vem estudando essa tecnologia, né? Começamos lá desde nosso perfil de software livre aqui em Recife, estudando a solução baseada no QEMU, né? A solução livre foi implantada em alguns sistemas para software legado. E com a evolução da tecnologia, a gente começou a estudar também o VMware, depois logo em seguida o Zen e outras tecnologias que vêm surgindo, tá? Então a gente já tem aí um certo tempo, né, nessa estrada aí da virtualização, que é uma das pilares da solução de cloud, né, que hoje que todo mundo comenta, né, e como o Erlon aí lembrou bem nas suas apresentações, né, na parte de infra. Bom, o objetivo dessa apresentação é falar um pouco do Shen, ou Zen, né, como queiram. A ideia, então, é fazer uma apresentação de conceitos gerais, conceitos básicos sobre a virtualização, né, para a gente poder diferenciar os principais players que existem no mercado. Aí eu vou citar aí, exemplificar, dar as características de cada uma para a gente poder distinguir e até justificar, né, por que nós, o SERPRO, né, a gente definiu usar uma tecnologia específica com padrão para a virtualização, que no caso é o Zen. Vou apresentar um pouco da arquitetura Zen, aí eu vou baixar um pouco mais o nível, né, tecnológico, mas não vou me prender simplesmente à tecnologia, né, tem muitas coisas para a gente poder explorar nessa ferramenta. E por fim, vou expor aí alguns padrões que nós adotamos, né, em relação aqui ao SERPRO. E com qualquer tecnologia que a gente internaliza dentro do SERPRO, a gente tem que seguir um roteiro, que é descrever um modelo de serviço, um modelo tecnológico, onde a tecnologia se torne padrão dentro do nosso ambiente, né? Para que não seja colocado de todo jeito.
Enfim. E aí o roteiro, baseado nesses objetivos, né? Vamos ver aí os conceitos, tipos de virtualizações, principais players, aplicações, né? O que nós buscamos com a virtualização, né? O que é que nos motiva. Quais foram nossos direcionamentos na época, né? O que foi que a diretoria nos passou como direcionamento. Aí explorando um pouco aí a arquitetura do Zen e por fim o modelo tecnológico. Bom, dentro do conceito geral de virtualização, aí eu trouxe lá no do Wikipedia, virtualização vem de virtual, significa virtual do latim virtus, virtudes, qualidades, né? E aí é tudo isso que a gente consegue agregar ao nosso ambiente computacional, que no caso a virtualização de hardware nada mais é que trazer essas características, essas qualidades de um determinado equipamento para um mundo lógico, né? Então, se eu tenho um computador e aí tem CPU, memória, processador, a disco e placa de rede, enfim. Então, esses recursos eu trago para uma entidade lógica chamada máquina virtual. Da mesma forma, a gente pode ter isso, né, com outros componentes, como switch, rede também, roteador, etc. E no nosso conceito de virtualização, aí é bom que a gente se prenda a ele, a gente tem ainda alguns princípios que a gente adota nas técnicas de virtualização. Tá? Que eu não vou me ater aqui, mas a ideia é que a gente tenha um ambiente, né, isolado, transparente e facilmente acoplável, né, para o nosso ambiente. E o que é que nos motiva em relação ao uso dessa tecnologia, né? Primeiro, o melhor aproveitamento dos recursos físicos que eu tenho. Então, com isso eu consigo reduzir o custo, né? O custo de maneira geral, tanto do investimento, quanto também o custo de manutenção desse meu parque. Né? Se eu tenho agora um servidor físico e ele consome X de energia, agora eu posso ter 10 máquinas virtuais consumindo o mesmo X de energia. Então isso eu consigo reduzir o custo operacional desse meio ambiente. Tá? E aí é o que se fala, né, em IT verde, né, tecnologias ecologicamente corretas. Eu trago outras facilidades nesse novo ambiente, né, como fácil isolamento de máquinas. Eu consigo, com esse ambiente, fazer uma depuração muito mais profunda em termos de processamento, né? Em termos de depuração de ataques, de hackers, enfim, eu consigo isolar aquele ambiente de maneira muito mais prática, porque agora, como é lógico, é uma coisa virtual, eu consigo manipular muito mais fácil essas informações que estão ali retidas, né? Isoladas. Também uma outra motivação importante, principalmente para o SERPRO, é o rápido provisionamento. Nós, SERPRO, como empresa pública, a gente tem que seguir certos roteiros, né, de aquisição de equipamento. Nós temos que fazer um projeto básico, temos que fazer, às vezes, né, consulta pública, temos que submeter a uma licitação, o pregão eletrônico. Então tem todo um entrave burocrático para que a gente consiga adquirir equipamento. E às vezes, dependendo do processo, isso pode ser rápido. Rápido eu falo na ordem aí de 3 meses, ou pode demorar. Por exemplo, pode demorar 1 ano, se houver alguma impugnação, algum recurso de algum fornecedor. Então, isso é um problema sério dentro do SERPRO. Quando a gente tem um projeto que o cliente demanda com certa urgência, há um tempo atrás, a gente teria que fazer todo esse processo de aquisição, especificação, compra. E aí quando chegava, pronto, aqui estão os equipamentos. Ah, agora mudou a tecnologia, mudou a demanda, mudou as especificações do projeto, então vai ter que refazer tudo de novo. Então isso aí é muito sério, principalmente para o SERPRO, né? A gente perde muito tempo e muito recurso por causa dessa falha de provisionamento no nosso sistema burocrático. Um outro recurso, né, uma outra facilidade é a questão do compartilhar. Eu consigo hoje, agora,
pegar um equipamento que foi comprado para um determinado projeto e alocar ele também para outro projeto, de maneira a compartilhar aquele ambiente. Claro, existem critérios para ser feito isso, mas com esses recursos, nessas facilidades, me propicia isso. Eu vou ter um uso mais efetivo do meu ambiente. Geralmente, quando a gente compra um equipamento no SERPRO, a gente compra um equipamento para que ele dure 5 anos, vamos dizer. Um equipamento, um servidor. E o que acontece? Quando a gente vai colocar esse equipamento em produção, efetivamente, ele só vai lá consumir seus 10%, 20%. Isso não é só aqui no SERPRO. De maneira geral, isso acontece com várias empresas, né? Eu diria até a maioria. Então, o que acontece dessa forma é que o equipamento fica subutilizado. E aí eu tenho, teoricamente, uma perda, né? Uma perda de espaço no meu data center, que já está lotado, um consumo de energia desnecessário, porque o equipamento vai ficar lá ligado, etc. Então, quando eu compartilho, eu torno isso, esse equipamento, o retorno, né, desse investimento, muito mais eficiente. E também uma outra facilidade é você propiciar um ambiente facilmente portável, né? Onde eu posso pegar uma máquina, um servidor, e colocar no bolso. Como assim? Um formato de arquivo. Eu coloco no pendrive e levo para qualquer canto que eu queira. Então essa portabilidade, essa transferência, como o pessoal chama de migração de ambiente, né? Pego uma máquina física que está aqui, levo para outro município. Aí eu tenho que envolver o malote, correio, e se a máquina chegar inteira, né? Hoje eu posso fazer isso simplesmente copiando, né? Ó, pega aqui esse arquivo, e aí mando por e-mail, mando via FTP, né? Então é muito mais fácil. Quando não, posso ter soluções muito mais interessantes, né? Como o Erlon falou, que é o Live Migration, né? Que é uma técnica de você pegar a máquina virtual que está rodando e fazer a sua movimentação com ela funcionando. Ou seja, você pega ela de um servidor e coloca em outro de forma transparente para o usuário. Então, isso são algumas das motivações que a gente percebeu que iria trazer bastante benefício para o SERP. Bom, dentro dos conceitos gerais, o que é que a gente tem, né? A máquina real a gente geralmente chama de host, ou hospedeiro. As máquinas virtuais, VM, né, virtual machines, são guests, convidados, né? E dentro da tecnologia Zen, a gente toma por domínios. Eu tenho o DOM 0, que é um domínio privilegiado, e tenho o DOM U, são os domínios de usuário, os domínios onde as máquinas virtuais vão rodar. Tá? São contextos onde esses ambientes computacionais vão rodar. Tem os sistemas, né, de virtualização. Aí são os que a gente chama de hypervisors, ou Virtual Machine Monitor, VMM, ou, como alguns costumam chamar um ao outro, né, de soluções microkernel. Isso é um termo pejorativo que o pessoal da comunidade Zen trata o VM, né? Eles não chamam de hypervisor, eles chamam de um kernel pequeno, mas como se fosse um kernel. Temos também os recursos virtuais. E aí esses recursos podem ser CPUs virtuais, memória virtual, discos virtuais, placas de rede, switches. E aí a ideia é esses elementos aí, com a tendência, né, da tecnologia crescer, né? A gente já tinha há um tempo atrás aí VLANs, né, Virtual LANs, a gente tem o VRF, né, Virtual Router, okay, e outros recursos que vão aparecer com a evolução da tecnologia. Bom, de maneira geral, essa figura exemplifica, né, uma visão bem básica da ideia da virtualização. Do lado esquerdo eu tenho aqui sem a virtualização, onde mostra aí o hardware, né, a camada do sistema operacional e as aplicações rodando em cima dele. Quando eu tenho a virtualização, entre o hardware e o sistema operacional, é onde eu coloco ali meu sistema de virtualização, os hypervisors. Embora que existam alguns tipos de virtualização um pouco diferente do que essa aí, tá?
A gente vai chegar aqui. Então, em relação aos tipos, existem nomenclaturas que ainda não está muito consolidado isso aí nos termos acadêmicos, né, sobre os tipos de virtualização. Então, eu particularmente costumo agrupar em dois tipos: o de virtualização completa e a para-virtualização. A virtualização completa é o que a gente está mais acostumado a ver, né? E aí ela se divide em três tipos. O primeiro tipo é a emulação de hardware, que é a mais comum e é a que foi realmente deu início a todo esse legado agora, hoje, né, de virtualização. Onde eu tinha lá um QEMU, que era uma ferramenta, uma aplicação, que ia rodar ali em cima do sistema operacional e ia criar uma abstração de um hardware, né? Tudo isso em cima de software. Okay? Então é uma abstração completa. E aí me dava um fraco desempenho, mas eu já conseguia fazer grandes coisas dentro da minha arquitetura x86. Uma coisa interessante, né, que não está aqui nessa apresentação, mas a título de curiosidade, a virtualização não é um conceito novo, né? Ela data aí desde a década de 60, onde já se pensava, né, desde a época do time sharing e etc, né, os grandes computadores, mainframes, em você compartilhar o uso daqueles recursos gigantes. E ali surgiu, desde aquela época, o conceito de virtualização. Na tecnologia, né, que eles utilizavam nos mainframes, que é a arquitetura RISC, isso era muito fácil de ser feito, né? O sistema que rodava ali dentro era facilmente ajustável para você propiciar esses ambientes compartilhados. Só que na arquitetura CISC, né, x86, que a gente usa, ou seja, a baixa plataforma, isso se dá de uma forma muito mais complexa. E aí tem um custo, que era o desempenho. Só que a evolução da tecnologia x86 foi tão grande em termos de performance, né, evolução do hardware, que há 10 anos atrás já era possível a gente colocar um ambiente completamente virtualizado em cima de software. E aí foi quando surgiu essas tecnologias aí, o QEMU. E o principal player hoje no mercado ainda, né, que é o VMware, né? Na época ele falava que era o VMware Workstation, hoje é o VMware Server, né, que é a versão gratuita inicial da VMware. E aí é justamente nesse contexto que a VMware trabalha. E aí já no tipo da virtualização completa com tradução binária. Que diabo é isso? A tradução binária nada mais é do que uma emulação de hardware. Só que a VMware, com sua longa tradição e uma pesquisa bem profunda que eles fizeram no uso da tecnologia, eles conseguem fazer atalhos dentro da solução de virtualização para propiciar um maior desempenho da ferramenta. E aí é por isso que se chama, é uma virtualização completa com tradução binária, tá? Então as chamadas de sistemas, elas são capturadas e traduzidas instantaneamente, e aí você consegue criar atalhos dentro do processamento do ambiente, tá? E aí você tem uma performance bem superior à emulação de hardware anteriormente. E aí, com a evolução da tecnologia, né, do hardware, surgiu a virtualização nativa. Então aí já é uma virtualização completa que tem alguns atalhos que são providos pelo próprio hardware. Então esses hardwares são hardwares específicos, na verdade são extensões do processador, né? Extensões de código do processador. No caso da Intel, eles chamam a tecnologia de Intel VT e AMD AMD-V. Então isso aí é o que a gente chama de virtualização assistida por hardware. Eu tenho um desempenho razoável e uma baixa complexidade, okay? Então a virtualização nativa, ela veio para agregar, né, facilitar a virtualização completa no seu desempenho. E por fim nós temos o tipo, né, para virtualização, que é um tipo relativamente mais novo, né, que foi desenvolvida na Universidade de Cambridge, e os seus desenvolvedores, né, eles são acionistas hoje da Citrix, porque faz desde de uma evolução, né, eles desenvolveram a solução, que é o Zen, na Universidade de Cambridge, e fundaram uma empresa chamada ZenSource, que foi adquirida pela Citrix em 2008 ou foi 2009. Então hoje eles são partes integrantes aí da empresa da Citrix, que detém
digamos assim, os direitos autorais, né, dos códigos em cima do Zen, mesmo sendo em GPL. Tá? E aí, mais na frente, eu falo um pouco mais sobre essa questão de software livre com a Citrix, proprietário e não proprietário. Mas o importante aqui é a gente perceber que essa paravirtualização é um tipo especial de virtualização em que eu coloco em cima do hardware o hypervisor e depois do hypervisor eu vou colocar os kernels do meu ambiente, ou seja, dos meus domínios, das máquinas virtuais. E esses kernels, eles são modificados para que ele se comunique direto com o hypervisor. Então eles percebem que existe, eles sabem que existe um hypervisor e eles fazem um jogo duplo ali, eles tocam a bola lá com o hypervisor para que um consiga entender o outro, de maneira que você crie, né, contexto, né, domínios de virtualização. Então isso aí requer uma modificação do kernel. Tá? Essa modificação do kernel, isso é tranquilo para o Linux, só que é um grande problema para um ambiente proprietário, no caso, máquinas Windows. E aí vem a pergunta, como é que o Zen, então, consegue rodar o Windows virtualizado? O Zen e toda a família Zen, que aí engloba a solução da Citrix, a solução da Oracle e outros players que adotam o Hypervisor Zen, eles fazem um jogo duplo, eles tanto fazem a para-virtualização quanto a virtualização completa baseado no hardware, ou seja, virtualização nativa, virtualização assistida por hardware. Então eles fazem isso. Eu posso ter uma máquina Linux sendo para-virtualizada e eu tenho uma máquina Windows rodando em paralelo no ambiente de virtualização assistida por hardware. Então, para isso, para esse meu ambiente, eu tenho que ter um servidor, um equipamento que tenha um processador com suporte a Intel VT ou a AMDV. Ok? Então, vamos explorar aqui um pouco mais esses conceitos. Em relação à virtualização completa, essa figura aí é que mostra bem esse ambiente. Né? Eu tenho um hardware, em cima de hardware eu tenho o meu sistema operacional, ok? Em cima do sistema operacional, eu tenho uma camada de virtualização em paralelo às aplicações normais que tem naquele servidor, naquele equipamento. Tá? E observem que ele cria uma caixa dentro dessa camada de virtualização como se fosse uma aplicação. Então ele roda em cima do sistema operacional. E aí a gente tem alguns players que fazem essa tecnologia, que usam, adotam essa tecnologia. VMware Server, VirtualBox, entre outros. Né? Aqui já na para-virtualização já funciona um pouco mais diferente. Eu tenho hardware, em cima logo do hardware, não tenho um sistema operacional. Eu tenho um hypervisor, que é o Zen. Tá? E tem umas bibliotecas lá do Hypervisor que necessitam, né, para fazer a comunicação com o meu domínio que faz o controle, a gerência desse ambiente. E aí eu tenho ou máquinas, né, o Linux para virtualizado, eu posso ter máquinas o Windows fazendo aquela virtualização nativa, desde que o hardware suporte, né, eu tenho um processador com suporte à virtualização. E aí alguns exemplos, eu posso colocar o Zen da comunidade, como a gente chama, o Zen GPL, em cima de qualquer distribuição Linux. Tá? Eu tenho o Citrix Zen Server, que é uma versão que eu adoto, o Zen como Hypervisor, que é mantido pela Citrix, é vendido pela Citrix. Tá? Eu tenho o XCP, que é o Zen Cloud Platform, que é um projeto paralelo, que é patrocinado pela Citrix, 100% GPL. Tá, então, é toda uma solução baseada no Zen Server. Né, o XCP é uma solução toda ela baseada no Zen Server, só que para teste, né, voltada para a comunidade. É um projeto que a Citrix patrocina em paralelo à sua solução mercadológica, que é o Zen Server. Temos também agora, né, o concorrente da Microsoft, que é o Hyper-V, que é uma tecnologia bem parecida com a para-virtualização do Zen. Porém, a Microsoft ela não usa a para-virtualização, ela só usa a parte de virtualização assistida. E aí a gente sabe, né, como será essa integração, essa evolução dessa tecnologia Hyper-V, principalmente no ambiente proprietário Microsoft. Né?
Temos também outras soluções da Sun XVM, que usa para virtualização, usa o Zen, e também a solução da Oracle. Aqui são os principais players, como destaques aí o VMware, Hyper-V, Citizen Server, QEMU, KVM, que é também hoje é uma ferramenta bem interessante na parte de software livre, né, que é um projeto patrocinado pela Red Hat. Inclusive a Red Hat era um grande patrocinador do Zen, e hoje existe até uma briga, né, entre a comunidade Zen e a comunidade KVM por conta do abandono que a Red Hat fez ao projeto Zen. Havia várias iniciativas e até atividades que era previsto para a Red Hat, e eles simplesmente abandonaram, compraram a empresa que provia essa tecnologia KVM e apostaram fortemente, né, nela, né, no KVM, né? E inclusive em relação ao KVM, a Red Hat chegou até a retirar os pacotes do Zen das suas distribuições, né, eles, dos seus repositórios, por justamente, talvez, não sei, na tentativa de boicotar o projeto Zen. Mas logo em seguida, por pressão dos clientes, né, dos usuários, eles voltaram atrás e reintegraram os pacotes Zen dos seus repositórios. Mas por padrão eles usam o KVM. O KVM é o Kernel Virtual Machine, que é uma solução que é um misto, né, é um pouco voltada ao ambiente lá de virtualização completa, porque exige que tenha a virtualização assistida por hardware, ou seja, o Intel VT, o AMDV, e ele é uma tecnologia onde a virtualização, o hypervisor, ele está presente dentro do kernel Linux. E qual é a vantagem disso? A vantagem disso é que tem muita coisa já pronta no kernel que é possível ser aproveitado. E aí o projeto se torna um pouco mais limpo e mais rápido. Por isso que o KVM ele evoluiu bastante nos últimos tempos. E o Zen tinha uma briga antiga com o pessoal da comunidade do kernel Linux, porque eles, né, os desenvolvedores do kernel, né, inclusive o Linus Torvald, ele criticava bastante o código Zen, né, e aí houve uma faxina grande dentro do código Zen, e aos poucos o Zen foi incorporando, foi entrando dentro do kernel Linux, e hoje já está presente na sua árvore desde do domínio DOM-U, que estava presente na versão 2.6.18, até a versão agora, né, mais recente, que já está incorporada com as instruções privilegiadas, ou seja, o DOM 0. Né? Hoje a gente já tem o DOM 0 e o DOM 1 nativo, né, o código nativo no kernel Linux. Bom, existem outros players, não vale a pena a gente perder tempo aqui com eles. E, assim, é importante também a gente... eu disse para vocês o que era virtualização, agora eu vou dizer o que não é virtualização. Tá? É muito importante, porque eu já vi, inclusive, em alguns cursos, em algumas palestras, algumas abobrinhas que a pessoa falou. Eu vi já uma coisa que doeu meu ouvido, foi o cara dizer que um tipo de virtualização é usada com Java. Ué, Java não tem nada a ver com máquina virtual. Ah, mas não tem um tal de Java VM, JVM, Java Virtual Machine, coisa do tipo? Tem. Mas o que é aquilo? Aquilo é simplesmente um nome que, infeliz, que o pessoal do Java colocou para seu ambiente de virtualização de código, né? Onde você cria todo um isolamento do código que você está executando ali dentro do ambiente. É o Java Virtual Machine. Tá, aquilo ali não tem nada a ver com virtualização de máquina, né? Virtualização de hardware, de servidores, de desktop, de equipamentos, como a gente está acostumado a trabalhar. Então esse é um alerta importante. Temos também a questão da virtualização de desktop. Virtualização de desktop, pelo amor de Deus, não é virtualização de máquina. Virtualização de desktop nada mais é do que um serviço de terminal. Aí entre eles eu tenho o FreeNX, Microsoft Terminal Service e outras aplicações. Né? Embora que pareça, né, eu tenho todo o meu desktop lá, ó, bonitinho, mas não tem nada a ver com virtualização de hardware.
E por fim, nós temos também a virtualização do sistema operacional, que é uma técnica, né, utilizada já há bastante tempo no pessoal de segurança, que é baseada no CHROOT. A ideia nesse caso aí é o criar contexto, né, isolamento de processos. Então eu consigo isolar processos dentro do kernel, de maneira que um processo não afete uma outra raiz de processo. Isso é utilizado onde? Por exemplo, em servidores de DNS na internet. Então eu tenho lá o serviço DNS rodando no contexto, de maneira que se ele for atacado ou tiver alguma vulnerabilidade, alguma coisa que o atacante entre naquele processo, né, consiga um shell, dali ele não consegue fazer mais nada, porque não tem acesso ao contexto básico, que no caso é o kernel, o shell propriamente dito, root do equipamento. Então isso é uma técnica já bastante utilizada há bastante tempo aí. Também é chamada de Jails, né? Existe uma versão comercial, que é o OpenVZ, na verdade é gratuito, é o Parallels, tá? Com recursos bem interessantes. Então eu consigo fazer, até criar uma ideia de máquina virtual, porque eu tenho esse isolamento, né? Mas ainda não é o que a gente chama de virtualização de máquina, ok? Em termos de aplicações, o que é que eu posso usar nesse meu ambiente em termos de aplicação? O mais comum é a parte de consolidação de servidores e data center, né? Onde eu tenho um conjunto de equipamentos, eles são agrupados, né? E aí eu consigo ter uma gerência centralizada e toda uma facilidade desse ambiente. Eu posso usar para aplicações legadas, posso botar um sistema operacional com uma versão antiga, um MS-DOS, um OS-2 no ar, etc. Eu posso criar soluções de internet hosting, que hoje grandes sites na internet hoje já fazem isso tranquilamente. Você compra lá uma máquina virtual já pronta com todos os recursos e você usa dentro daqueles recursos, né, que existem. Posso usar na parte de na aplicação de ensino, né? Tanto no modelo 1x1, que é essa primeira solução, no modelo 1x N. Né? Eu consigo criar máquinas virtuais para cada aluno, ou posso, né, criar para cada, né, bancada onde eu tenho um equipamento, criar uma máquina virtual. E qual a vantagem disso? Se tiver logo em seguida um outro curso, outro treinamento, é simplesmente mudar a máquina virtual. Feito de forma bem simples e rápida. Não precisa ter que reinstalar fazer todo aquele processo que é feito de adequação daquele ambiente. A parte de segurança, eu posso criar ambientes, né, de honeypots, honeynets, né, detecção de intrusão, análise forense, etc. E aqui engloba também a parte de virtualização de switch. Eu posso criar toda uma rede isolada para até estudar o tráfego de um determinado malware. Outra aplicação interessante nesse conceito de virtualização é a alta disponibilidade, né, soluções de disaster recovery ou balanceamento de carga. Então a ideia por trás disso é o quê? Dependendo da minha política, eu posso fazer um live migration dessas máquinas virtuais que falhem, tá, para esses ambientes estão disponíveis aí, esses outros servidores. Então, nesse caso aqui, do lado esquerdo, né, se esse servidor físico morrer, que está com X, essas máquinas virtuais que estão nesse quadrado vermelho, eles podem ser migrados ou movidos para esses outros ambientes que estão disponíveis. No sentido inverso, eu posso ter esse ambiente para uma outra finalidade. Por exemplo, eu posso criar uma política de balanceamento de carga em função de salvar energia, de economizar energia. Como assim, por exemplo? Imagine que eu tenho o meu data center, ele funciona 24 horas, mas durante o dia o processamento das máquinas é intenso. Só que à noite o processamento cai. Então, tenho essa característica no meu data center, o que é que eu posso fazer? Eu quero desligar algumas máquinas durante a noite, e aí eu posso economizar energia nesses horários.
não ficar gastando energia à toa. Então, uma solução que depende da ferramenta, né, de virtualização, eu posso programar o meu ambiente para que, durante a noite, desligue tais servidores, pegue as máquinas virtuais e distribua aos restantes. E aí eu vou economizar energia. Quando chegar de manhã, religue aquele equipamento e mova e distribua as cargas, né, de processamento entre eles. Então, isso é uma política de balanceamento de carga interessante para os data centers, no sentido de melhorar a performance ou economizar energia. Bom, e o futuro dessas tecnologias de virtualização? A gente vê que a cada ano, né, existem novidades no hardware que estão sendo lançadas e impregnadas hoje. É facilmente visível isso. Então a gente sempre vai evoluir nesse sentido. As máquinas que estão sendo desenvolvidas hoje, já estão sendo entregues, já vêm com vários recursos avançados de virtualização. Não só o Intel VT ou AMDV, como outros recursos, como a IOMMU, o Intel VTD, VTC, o NPIV, entre outras tecnologias interessantes para a área de virtualização. E a tendência disso é que a virtualização, ela já entre, né, nessa agora que o pessoal discute bastante, a computação em nuvem. Dentro de suas principais disciplinas, a parte de infraestrutura propriamente dita, é onde se destaca a virtualização. E aqui a gente tem um quadro que mostra essa evolução. Principalmente para a gente do Serpro, a gente percebe, né, que à medida que a virtualização vai se tornando madura, tá, eu tenho um valor que eu posso agregar, né, um valor maior que eu posso agregar ao meu negócio. Então hoje, a gente está trabalhando aí com particionamento ou consolidação de equipamento, estamos chegando a um rápido provisionamento, temos já uma alta disponibilidade, e isso vai agregar o que do negócio? Eu tenho um investimento reduzido por conta da consolidação, eu tenho uma redução de custo operacional por causa do rápido provisionamento, e eu tenho um custo reduzido de soluções de alta disponibilidade ou disaster recovery, provido pela alta disponibilidade de recuperação de desastre que as tecnologias já me oferecem. A ideia é a gente ir escalando, né, subindo nesse vetor, até alcançar, né, as coisas mais interessantes, como, por exemplo, criar políticas, né, automatizadas, ou seja, toda aquela parte de balanceamento de carga, de disaster recovery, eu já deixo tudo isso automatizado no meu data center. E aí onde a gente quer chegar, que é a nuvem. Quanto mais evoluída a gente tiver, mais próximo de uma ideia de nuvem, aí é que a gente vai chegar. Okay? Bom, e quais foram os direcionamentos? Né? Já que a gente já conheceu as tecnologias de virtualização, a gente sabe da sua importância, da nossa necessidade. Né? A gente tinha esses problemas relacionados aí, né, em relação ao Serpro. E foi nos proposto, né, face a esses problemas, um direcionamento. Né? E aí, o que é que a gente tinha? No Serpro, parque antigo, salas de centrais de dados aí lotadas, né? Consumo de energia sempre crescendo. Também a frequente necessidade de adequação dos no-breaks, né? Pelo menos aqui na Regional Recife, eu já ouvi falar de umas 3 revisões aqui dos no-breaks que passaram, né? Fora algumas panes que ocorrem naturalmente, né? Uma queda de energia, estourou alguma coisa, etc. A administração do parque vai crescendo em termos de complexidade. Os ambientes de homologação, o pessoal de desenvolvimento, né? A parte dos ambientes de teste, é bastante inflexíveis. O pessoal de desenvolvimento tem que agendar com 1 mês de antecedência com a OP para disponibilizar esses ambientes, porque eles têm que ir lá instalar máquina por máquina, instalar aquele software. Enfim, tem uma demora bastante nessa disponibilização e dificuldade de oferecer, né, servidores. Né? A gente tem demandas, né, projetos que estão entrando no CERP de maneira, né, às vezes, né, chega lá um superintendente, um diretor e tal, tem que fazer esse projeto aqui, tal. Pô, não tem equipamento, pega aquele equipamento ali que está não sei de quem, tal. Então esse tipo de coisa é muito comum. Então a gente tem que minimizar
o máximo possível. E aí, face a esses problemas, esses desafios, a diretoria nos colocou, né, nos direcionou em relação ao que eles esperavam. E aí é o seguinte, a primeira diretiva deles, né, era utilizar um hypervisor GPL, para não haver um aprisionamento. Muito embora que a gente sabe que esse é o ideal, mas muitas vezes não é o possível, porque às vezes as soluções de GPL não conseguem fornecer todos os requisitos que o SERPRO coloca, né? Então existem algumas exceções no caso. Mas a primeira, logo de cara, que eles impuseram, olha, tem que ser um hypervisor GPL, tranquilo. E claro, o segundo, vocês têm que dominar a solução para poder fazer a disseminação dessa tecnologia. E aí na parte, no quesito da gerência operacional e superintendência, a gente tinha que oferecer suporte, assimilar e disseminar conhecimento, desenvolver também as ferramentas que não tivessem disponíveis, né, e também integrar com outros projetos. Né, dentro do SERPRO, né, a gente tem vários projetos correndo em paralelo, dentre eles um dos mais importantes hoje é a segmentação de rede, que a gente tem que estar junto, porque senão chega os dois projetos, vai colocar para funcionar, opa, isso aqui não está encaixando, aí vem uma série de problemas. A gente dividiu aqui, né, assim, face a esses direcionamentos e os problemas que a gente tinha, nós adotamos como padrão o Hypervisor GPL Zen, tá? E como solução, né, de ferramenta, nós estamos hoje usando o Citizen Server Free, né, que é uma versão gratuita do Zen Server, que oferece vários recursos básicos para que nós podemos começar a usar a virtualização. Isso já foi fechado há 2 anos atrás, tá? Não é uma coisa nova. Bom, e montamos uma estratégia para, né, fazer esse trabalho em cima da tecnologia. Não vou me ater aqui, mas foi toda uma parte projetada, hein, o pessoal da SuperCI. Fizemos algumas ações pontuais, né, grupo de trabalho, laboratórios, fizemos consulta aos fornecedores, etc. Fizemos alguns workshops. E hoje que a gente já tem, né, nesses 2 anos de virtualização, de estudo e implantação, a gente já tem um ambiente de desenvolvimento implantado em todas as regionais, tá, com esse ambiente Zen Server Free. Tem o pessoal do Expresso em Nuvem, né, o pessoal do Expresso que desenvolveu uma solução chamada Expresso em Nuvem, que fizeram um laboratório bem interessante. Eles conseguiram colocar num ambiente de 6 equipamentos, né, uma capacidade bem interessante, de 4 processadores quad, 32 GB e 6 TB de SAN. Eles conseguiram colocar 750 mil usuários e fazendo 80 mil conexões simultâneas, em aproximadamente aí 20 máquinas virtuais. Não tem um número exato, mas tem todo um relatório que eles fizeram, bem interessante, mostrando a viabilidade de você colocar várias ferramentas, né, aplicações num ambiente virtual. Temos também um projeto de consolidação de servidores, que já foi distribuído esses servidores para as regionais, e ainda não foi implantado porque eles estão só esperando a implantação também da solução de storage. Aqui é um quadro que mostra as regionais que já estão adotando esse ambiente aí, principalmente o ambiente de desenvolvimento. Nesse dado que eu tenho de junho de 2011, já tem hoje no SERPRO, compõe 755 máquinas virtuais nesse ambiente que foi designado, né, principalmente no ambiente de desenvolvimento. Isso aqui envolve também máquinas virtuais da CD, tá? Então aqui é OP e CD. Só tem o Super OP aqui, mas lembrando, é Super OP e CD. Aqui é um quadro que mostra um dado interessante que eu peguei lá do pessoal de Fortaleza, o pessoal lá do Aranha, que eles implantaram o projeto de modernização de desenvolvimento, e em fevereiro de 2011 eles contavam ali com aproximadamente 55 máquinas físicas, né, hosts, e algumas e 20 e poucas máquinas virtuais. Já em abril eles fizeram uma reversão desse quadro, né? Houve um crescimento aí de 207% de máquinas virtuais e um decréscimo de 25% de máquina física. Isso mostra o quê?
de cara a economia de energia, tá? E é aproveitamento dos recursos. Então é um dado interessante que mostra na Regional Fortaleza. Bom, falando um pouco mais da arquitetura, né, baixar um pouco mais o nível da tecnologia aqui do Zen. Como é que o Zen funciona, né? Aqui é uma figura que mostra, né, a famosa, né, anéis de cibola lá do Tannenbaum, né, dos sistemas operacionais. Como é que funcionam os sistemas operacionais modernos? Eles trabalham em cima do anel zero, né, o sistema operacional no anel zero e as aplicações no anel 3. Ou seja, eu tenho as aplicações mais privilegiadas, né, instruções mais privilegiadas e instruções menos privilegiadas. Tá? Com a entrada da virtualização, o hypervisor ele vai atuar ali em cima do anel zero e o SO, no caso agora vai ser uma máquina virtual, ele vai entrar no anel 1. Tá? Ele vai achar que está no anel zero, na verdade ele vai estar no anel 1. E aqui o Zen, quando o Zen trabalha em cima de suas aplicações, né, dentro, o que é que acontece? Eu tenho uma execução do código direta lá da aplicação, que roda no anel 3, tá? E aí quando tem uma chamada, uma página, uma chamada de sistema, uma página, uma falha de página, e aí ele vai fazer essa interação com o sistema operacional no anel 1, só que o sistema operacional ele vai achar que está no anel 0, né? E ele vai passar isso para o hardware, mas na verdade ele não passa para o hardware, ele passa para o hypervisor, que vai atuar ali no anel zero, né, no chamado kernel mode, vai fazer o processo, né, e daquela instrução, daquela falha de página, e vai retornar para o sistema operacional. Então é dessa forma que vai atuar o hypervisor. Aqui eu tenho também um modelo de máquinas virtuais que adotam a virtualização assistida por hardware. Da mesma forma, né, eu tenho ali o hypervisor que vai fazer aquela captura, né, daquelas instruções, né, e para poder atingir o hardware. Algumas instruções ele vai ter que, né, utilizar essa extensão do processador, que é o Intel VTX aqui no caso. Ok? Em relação ao controle e gerenciamento desses domínios na arquitetura do Zen, que aqui a gente estava falando anteriormente da arquitetura básica de funcionamento do hypervisor com o sistema operacional. Mas dentro do hypervisor, né, eu preciso fazer todo um gerenciamento. Por exemplo, como é que eu crio uma máquina virtual? Como é que eu inicializo uma máquina virtual? Então tem todo um mecanismo, um conjunto de ferramentas, serviços que rodam, né, o que a gente chamou na arquitetura do Zen de DOM zero, ou seja, é uma máquina virtual com privilégios. Então essa máquina especial, essa máquina virtual DOM zero, é a primeira que é inicializada no meu host. Então quando você dá um boot lá numa máquina com Zen, primeiro ele carrega o quê? O hypervisor. Depois o hypervisor, ele carrega quem? O DOM zero. E pronto, termina ali por enquanto. O DOM zero nada mais é do que uma máquina virtual que vai gerenciar esse recurso físico. Tá? Então ele vai ter instruções privilegiadas e vai poder iniciar ou parar uma máquina virtual. Tá? E aí para isso ele tem um conjunto de bibliotecas, né, que é instalado nesse DOM zero para poder fazer essa interação. Bibliotecas e serviços, né, e daemons. Né? E aqui eu tenho só algumas delas que eu coloquei, que são as mais importantes. O primeiro é o shell, aquela instrução de comando, que é, no caso do Zen da comunidade, é o XM, ou o XE, no caso do Zen Server. É um comando que você vai, por exemplo, inicializar uma VM. Você dá lá o comando, e ao ser executado, ele vai carregar um outro domínio. Isso dentro do DOM zero. E aí tem o ZenD, que é um daemon, que é uma aplicação em Python, tá? Que é o gerenciador desse ambiente. Então é um daemon que vai estar sempre monitorando, opa, quais são as máquinas virtuais que estão rodando. Opa, essa aqui deu problema, reinicializa ela. Coisa desse tipo. Tem um conjunto de bibliotecas de controle, né, que é desenvolvido em C, e se comunica através de XML e RPC. E eu tenho um pequeno banco de dados que mantém as informações de todo esse ambiente, né, de todos os eventos que ocorrem entre o DOM zero e o DOM 1.
E aqui essa figura, ela mostra essa comunicação, tá? Por exemplo, eu tenho aqui o XM, eu posso dar aqui no shell do Donzero, eu dou um comando XM, create, uma determinada VM, que é um arquivo de configuração. Ele vai mandar um comando, né, uma instrução XML-RPC para o daemon, que é o Zend. Esse daemon tem um conjunto de bibliotecas que faz o controle dentro do Donzero, tá? Que por sua vez vai acionar alguns comandos lá privados dentro do Donzero, que se comunica com o Hypervisor, e o Hypervisor vai tomar aquela ação que foi executada lá em cima no comando XM. Então, rapidamente aqui, em relação ao modelo tecnológico, né, a gente já viu os principais players, os tipos de virtualização, por que a gente está adotando a virtualização, como é que funciona o Zen, a sua arquitetura, mas tudo isso a gente tem que definir de alguma forma dentro do SERP. E aqui a gente tem um modelo tecnológico onde a gente coloca todos esses padrões, as tecnologias que estamos adotando hoje no SERP como padrão. Tá? E aí tem os sistemas que são homologados, padrões de nome, configuração do ambiente, políticas de sistema, segurança, política de uso, tá? E também a definição da topologia do ambiente. O que a gente especifica no último modelo tecnológico, na sua versão 2.2, é o Zen Server 5.6, SP2. Tá? Já tem o Zen Server 6, mas a gente ainda não começamos a fazer testes em laboratórios e ver quais são as suas compatibilidades, suas vantagens, desvantagens, etc. Hoje o que está homologado é o Zen Server 5.6 SP2. Com isso ele traz também algumas restrições. Essas são as versões do Microsoft Windows, né, que a gente hoje suporta, que é baseado também na solução da Citrix. Né. Na parte para virtualização são esses sistemas, essas distribuições Linux, com algumas restrições, tá? Porque o modelo paravirtual ele nos coloca algumas imposições. Na parte de hardware, basicamente aqui é um servidor de grande capacidade, idealmente que tenha placas HBA para a gente poder se comunicar com o storage. Na parte de serviços e aplicações, uma coisa muito importante, a gente saber que tipos de aplicações e serviços são colocados para serem virtualizados, né? O que a gente coloca é o seguinte, olha, é a regra IO bound e CPU bound. Se o teu ambiente for CPU bound, beleza, onde o uso intenso de processador e memória não seja problema, tranquilo, virtualização pode encaixar bem. Só que a virtualização tem um grande problema que ainda, que é o IO bound, ou seja, aplicações que requerem bastante entrada e saída de dados, existem algumas restrições. Embora que seja possível ainda o seu uso, não está descartado. Ou seja, banco de dados, IDS, IPS, proxy, cache. Então todas essas aplicações fazem usos intensos de comunicação de I/O. Entrada e saída, placa de rede, disco, etc. É um problema para virtualização? Depende. A gente tem que colocar, testar, ver se vale a pena para poder utilizar. A princípio, não devem ser colocados para esses ambientes que tenha que estejam em produção. Aqui é a parte de topologia, quando a gente especificou no nosso modelo tecnológico, a topologia básica de rede, onde a gente distribuiu três redes, né? A parte de DRAC, né? Que não conta, né? Não faz parte da virtualização em si, da gerência daquele equipamento. Temos a gerência da virtualização e as redes de produção, incluindo aí as redes de backup. Isso aí está definido no modelo tecnológico. Tanto pode ser numa relação 1:1, ou seja, para cada rede que eu tenho no meu ambiente, eu tenho que ter uma placa de rede no meu servidor físico. Só que isso aí é um problema, porque se eu tenho no meu ambiente várias redes virtuais, vários VLANs, eu vou ter que ter várias placas de rede no ambiente. Então, para evitar esse tipo de problema, a gente também adota o conceito de VLANs, né, usando o protocolo 802.1D, ou melhor, 1Q, onde cada VLAN vai estar dentro, né, da sua tag lá, da sua especificação. E aí você pode usar uma ou duas placas de rede agregadas para propiciar essa comunicação 802.1Q. Já na área de segurança, a gente também isolou, né? Porque a gente tem níveis de acesso, né? Níveis de segurança no quesito das políticas de segurança dentro do SERP. Então a gente tem serviços de internet, serviço de intranet,
e outros serviços, né, outros clientes, então ela está agregada dentro daqueles níveis que o pessoal de segurança coloca. Então, eu não posso ter máquinas virtuais de ambientes mistos, né, de redes mistas. Por quê? Por causa da segurança. Então, eu tenho que restringir. Tá? Não que um servidor físico pode ser atacado. O problema não é esse. O problema é a comunicação entre as máquinas virtuais. Ou seja, você criar um backdoor entre as máquinas virtuais. Então, se você tem redes isoladas, ambientes isolados, o ideal é que você siga esse modelo. Tá? Aqui já é a integração com o projeto de segmentação de rede. Não vou me adentrar aqui, mas existe toda uma especificação com a solução de entreposto. Tem uma ZDM que a gente criou com o pessoal do projeto, que é a ZDM de gerência de virtualização. Tá? Isso é importante, porque esse ambiente de gerência de virtualização, ele tem que estar completamente isolado do ambiente das máquinas virtuais. Tá? Uma máquina virtual não pode estar dentro dessa rede de gerência da virtualização, questão de segurança. Aqui mais uma vez, só para mostrar que existe a possibilidade também de eu criar esses entrepostos de maneira virtual. Okay. Bom, eu dei uma corrida agora aí no final, espero que tenha dado tempo. E, bom, estou aberto aí para dúvidas, Alexandre. E tem aí embaixo meu e-mail, não sei se está visível, tá? É gunter.silva@serpro.gov.br. E qualquer dúvida, estou aí à disposição. Alexandre? Grande Gunter, muito bacana a palestra. A gente tem uma audiência agora de 126 pessoas assistindo. Muito interessante mesmo. Para os que chegaram depois, no meio da palestra, recomendo, essas palestras vão estar disponíveis no portal do software livre.gov.br, as pessoas podem depois assistir, baixar. Eu estou pedindo aos palestrantes que me enviem os slides, então vou estar disponibilizando também os slides no portal do software livre.gov.br. Eu fiquei só com uma pergunta aqui, a minha pessoal. Nesse sistema de virtualização, Shen ou KVM, algum deles já dispõe do balanceamento de carga? O balanceamento de carga está disponível, agora pago. Né? Por exemplo, aqui em Recife, a gente está desenvolvendo uma solução de alta disponibilidade, que também, no Citrix em Server Free, na sua versão, ela é paga. Então, para cobrir essa lacuna, a gente desenvolveu o que a gente chama de AD Zen, alta disponibilidade no Zen, para propiciar, né, que se um servidor físico falhar, a máquina virtual que estava rodando naquela máquina, naquele ambiente, ela seja inicializada em outro servidor. Mas na parte de balanceamento de carga, apenas na versão paga, tá? Para o KVM, eu acredito que deve ser na mesma linha, porque a Red Hat ela trabalha com subscrição. Né? Eu não sei se a Red Hat já tem essa solução de balanceamento de carga. Se não tiver, questão só de tempo, né? Que a Microsoft também está correndo atrás. Hoje, quem trabalha muito bem nessa solução de disaster recovery e balanceamento de carga é o pessoal da VMware. A VMware tem uma solução bem bacana de workflow, e faz um trabalho bem interessante em relação a isso. Muito legal. Valeu, valeu mesmo pela palestra. Eu recomendo a todos, quem chegou depois, vai ficar disponível online no portal software.gov.br e assistir ela completa. Quem tiver dúvidas, pode enviar para o e-mail sisley@serpro.gov.br e eu estarei encaminhando essas perguntas para o palestrante.